Amigos, um abraço, estamos chegando com o Esporte Hoje TV, aqui pela TV Ouro Verde, Canal 11, Rede Minas de Televisão, e também na redehoje.com.br, no link da TV Hoje. Vamos começar esse programa de hoje falando da segunda divisão, vamos mostrar os melhores momentos de Botafogo e Grêmio, depois vamos falar da primeira divisão, do Campeonato Amador, e no último bloco vamos mostrar como foi a Corrida da Fogueira, a 62ª. Está aqui o nosso Antônio Cunha, comentarista e repórter da Rede Hoje, para a gente analisar aí o campeonato, falar da segunda divisão e trazer a seleção da rodada, né, Cunha? Boa noite. Boa noite, Luiz, e aos nossos amigos aí. Bom, vamos lá então. Vamos começar destacando a rodada do Campeonato Amador pelos resultados da segunda divisão. Põe na tela aí, Juninho. Vamos lá. Quarta rodada, nós tivemos Patrocínio 1, Real também 1. Botafogo 1, Grêmio 1, daqui a pouquinho vamos mostrar para você. Veracruz 3, CRP 2, Copa 1, Juventus também 1, Cruzeiro 9, a maior goleada do campeonato, São Benedito 0, Ferroviário 2, Amizade 0, Ferroviário finalmente voltou a vencer, Independente 1, Comercial 2, Caxambu 1, Ipiranga 3, Coelho 5, outra goleada aí, Coelho 5, Córrego da Mata 1, São João 3, Guimarães 1, São João está caminhando aí para a primeira divisão, Porto Seguro 3, o União de Pedros também 3, União de Pedros que ainda é líder do campeonato. É, vamos agora, antes de a gente falar da classificação, o Antônio Cunha falando para a gente aí, ô Cunha, quais são aí os destaques desta quarta rodada, o que você achou, tem aí a goleada do Cruzeiro, né? O Botafogo e o Grêmio empatando em 1-1, o Vera Cruz ganhando e chegando à liderança da chave B. Sem dúvida, né? Eu gostei dessa equipe do Vera Cruz, vem se apresentando bem, né? Era uma equipe não, para início, não cotada para assumir a liderança e vem crescendo a equipe do China. Então tá de parabéns. É, 4 jogos, 3 vitórias e 1 empate. Então tá liderando ali no campeonato. E o jogo, o equilíbrio entre Grêmio e Botafogo, né? São duas grandes equipes, já era esperado. E jogo que a gente tem aquela previsão de bom jogo, sempre é um jogo mais amarrado, mais truncado, ninguém quer perder, né? E a vitória do Ferroviário com a equipe de tradição, né? Essa sem dúvida alguma foi a surpresa do campeonato. A Amizade vinha bem, uma vitória importante em cima da equipe do Cruzeiro. E o Ferroviário foi lá e surpreendeu, vencendo por 2-0. E Coelhos também, que teve a chance de, jogou assim, no domingo à tarde, teve a chance de vencer. Se vencesse o jogo, seria a única equipe com 100% de pontuação, né? E o Porto Seguro surpreendeu, um grande jogo de futebol. Um 3-3 e poderia ficar até 4-3 para a equipe do Porto Seguro, já que desperdiçou uma penalidade. Então acho que esses três jogos aí foram. União de Pedros. União de Pedros e a equipe do Porto Seguro. Então foi um jogo interessantíssimo, onde foi um belo jogo e eu acredito que foram os jogos de destaque dessa quarta rodada. Vamos então com a classificação, começando pela chave A. A equipe do União de Pedros tem 10 pontos e o Grêmio também 10. Aí a diferença, como a gente disse no programa anterior, é só uns no saldo de gols, outro no número de vitórias e tal. Até número de vitórias não, mas mais saldo de gols. União de Pedros tem 10 pontos, o Grêmio também tem 10 no segundo lugar. Terceiro, nós temos São João e Comercial com 9. Quinto, Ipiranga 8. Sexto, Amizade Córrego da Mata 5. O Real São José está na 8ª posição junto com o Juventus com 4. CRP tem 0 e o São Benedito também tem 0 na 10ª e 11ª posições, respectivamente. Na chave B, o Botafogo e o Vera Cruz são os líderes com 10 pontos, Botafogo na frente nos critérios de desempate. Em terceiro, Coelhos com 9, quarto, Cruzeiro 7, quinto, Copa 5, em sexto, Patrocínio e Porto Seguro 4, em oitavo, Ferroviário e Guimarães 3, em décimo, Independente 2 e em 11º, Caxambu 1. Na segunda divisão não tem descenso, mas tem acesso, né, o Antônio Cunha? 4 equipes subirão. Então, é uma fase, tem mais 2 fases ainda, né? Nessa classifica 8 de cada grupo, depois vai jogar entre si.
Então, por exemplo, essa chave do Grêmio aí que é apontada por todos, que é a mais forte, né? Uhum. Você vê União de Pedro, Grêmio, São João, Comercial, todos com, Ipiranga, Amizade, né? Tudo time forte. É, 10, 8, 10, 9, 8 pontos na, então, na sequência. Eles jogarão entre si na próxima fase, classificando 4. Então, acredito que vai ser uma fase super difícil na próxima, né? Aí sim o campeonato vai mostrar quem é quem. Aí sai 4 de cada chave e vai confrontando formar até essas 4. Na sequência, e das 8 vão sair as 4. Isso. Então, vai ser um campeonato super bem disputado até o final aí. Grandes equipes aí, e a segunda divisão é diferente. Por exemplo, a equipe goiana do Grêmio aí joga a primeira divisão tranquilo, pelo que a gente está vendo a primeira. Não, mas agora, e tem dificuldade para jogar com as equipes da segunda, teoricamente, equipes que a gente não acreditaria que jogaria pau a pau e chega lá e encara de igual para igual. Então é um campeonato diferenciado. O pessoal joga muito amor à camisa e é diferenciado. Só para eu entender aqui, por exemplo, vamos classificar do primeiro ao oitavo nas duas chaves. Isso. Hoje uma chave joga contra a outra. Isso. Nesse caso aqui, vão se classificar 8 e aí elas vão continuar dentro da mesma chave jogando um contra o outro. É. Aí seria União de Pedros, Grêmio, São João, Comercial, Ipiranga, Amizade, Córrego da Mata e Real São José, se terminasse hoje, eles estariam jogando entre si, porque hoje eles estão jogando contra outra chave, que seria Ferroviário, Porto Seguro, Patrocínio, Copa, Coelhos, Cruzeiro, Vera Cruz e Botafogo. Isso. E dessas aí, então, sairiam essas 8, se fosse joga hoje. Entre si. Joga entre si dentro da mesma chave que ainda hoje existe. Vão se classificar 4, vão formar uma outra chave de 8, aí todo mundo joga contra todo mundo de novo. Não, e vai para mata-mata direto. Ah, tá. Aí vai o primeiro contra o oitavo, o segundo contra o sétimo. O campeonato até o regulamento, até dar uma estudada nele direitinho, porque ele é bastante interpretativo. Então, assim, sempre um fala uma coisa, outro fala outra. Pode ter alguma outra Isso. alteração. Bom, vamos mostrar aí os melhores momentos de Botafogo e Grêmio. Foi um jogo que eu não gostei do jogo, viu, Cascão? Você não assistiu, mas eu estive lá no estádio. O que o torcedor pode ver aí nessas imagens é que, primeiro, a posição que a gente fica, a Secretaria de Esportes tem que dar uma olhadinha aí para quem cobre os jogos. São duas emissoras de rádio e uma de televisão. Então, dar uma melhor condição para a gente trabalhar. Na posição que nós ficamos, não deu nem para fazer a narração, nem nada do jogo, porque só ficou posicionada a câmera e ali não tinha jeito. E aí, pelas imagens que o torcedor está vendo aí, é muito complicado para a gente poder cobrir e até para o torcedor ter uma noção do que está acontecendo, porque fica no nível do campo, você não vê marcação, não vê nada. Né? O campo ali, Luiz, ele é bastante problemático. Inclusive, já aconteceu com o Bruno, filho do Ademir, você conhece, Bruno Moneco, uhum. Quebrou, teve uma fratura no tornozelo em função do jogador ter dado um de corpo nele e ele caiu naquela vala ali. Então, um campo que deveria ter pelo menos nos 50 metros do lado do Bretas, né? No caso, poderia fazer ali um alambrado para que o pessoal tivesse uma segurança. E não tem nada, não tem condição de outra imprensa trabalhar. Então acho que deveria ser estudado, já que é um campo que a gente for analisar friamente, comparece um grande número de torcedores naquele estádio. Bom, e poderia aí ter fazer igual você falou, banheiro, não tem uma água. Então é assim, um campo que todo mundo gosta de assistir jogos, mas não tem realmente condições nenhuma. Aí nós estamos vendo então os melhores momentos, o Grêmio. O Botafogo saiu na frente com um gol de pênalti aos 45 do primeiro tempo. Aliás, o Marquinhos, né, fez o Grêmio, né? 45 do primeiro tempo, 1-0. E aos 15 minutos do segundo tempo, o Botafogo foi lá e o Paraíba fez 1-1, né? Bom jogador esse Paraíba, né? Perna esquerda, habilidoso, um jogador diferenciado aí no meio-campo da equipe do Botafogo. Então foi um jogo assim, eu não gostei do jogo porque o estado do gramado estava chovendo, o Grêmio estava desfalcado, o Botafogo desfalcado, então não foi o jogo que a gente esperava, não. Mas, Luiz, todo jogo, decisão de campeonato, clássicos, geralmente as equipes não querem se expor, não querem perder o jogo, né? Já que ambas defendendo a liderança da sua chave. Então o pessoal joga fechado, mais amarradinho o jogo ali, por isso talvez não tenha agradado. Mas são duas grandes equipes e irão com certeza fazer uma grande competição aí pela frente. Vamos agora rapidinho com a rodada da segunda divisão marcada para esse final de semana. Sábado, 13 horas, Pedro Alves, Amizade Independente. 15 horas, também no sábado, Gaspar Félix, Córrego da Mata e Guimarães. Ainda no sábado, São João da Serra Negra, 3 da tarde, São João e Porto Seguro. Domingo, 8 da manhã, Grêmio e Vera Cruz, no estádio Velho de Dino,
Daqui a pouquinho o Antônio Cunha fala desse jogo. Também às 8 horas, São Benedito Ferroviário no Gaspar Félix. Real São José e Botafogo, 10 horas no estádio Assis Filho. Juventus e Cruzeiro no Gaspar Félix, 10 horas. Comercial e Caxambu, domingo, 13 horas no Velho de Dino. CRP e Copa, às 3 da tarde no Gaspar Félix. Ipiranga e Coelhos, 3 da tarde no Velho de Dino. União de Pedros e Patrocínio, 3 da tarde em Pedros. Acho que o jogo mais importante aí é Grêmio e Veracruz, né, Antônio Cunha? Sem dúvida alguma, né? O Grêmio é uma boa equipe, Veracruz também, ambas com 10 pontos, né? Chaves diferentes. Pena que os dois jogadores principais da equipe estarão fora do jogo, né? O Marquinhos pelo lado do Grêmio e o Gonha pelo lado da equipe do Veracruz. E outro jogo também bom é Ipiranga e Coelhos, né? O Ipiranga vem bem, Coelhos também vem bem. Então, acredito que serão esses dois jogos mais interessantes aí na rodada. Bom, vamos agora destacar a primeira divisão, que teve a sua 7ª rodada. Confira aí os resultados. Palmeiras 3, Macaúbas 2, Vila Novense 6, Colorado 0, Madureira 1, Carajás 1, Asa Negra 2, Santos 1, Nacional 1, Santa Teresa 2, América 0, Serra Negra 1. Aí a grande surpresa, a grande novidade foi a vitória do Serra Negra sobre a equipe do América. Realmente foi uma rodada aí, só consolidou a equipe do Vila e as outras equipes chegaram na equipe do América. Eu vou até passar já a classificação da primeira divisão. O Vila então lidera com 18 pontos, segundo o Carajás com 13, junto com o América, né? O América deixou o Carajás passar. Terceiro, em quarto, Colorado com 11, quinto, Santa Teresa 10, sexto, Asa Negra também 10, sétimo, Serra Negra 8, Serra Negra reage, oitavo, Palmeiras, nono, Nacional, décimo, Macaúbas, décimo, primeiro, Madureira, décimo, segundo, Santos, todos com 7 pontos. E aí, que coisa, hein, o Cascão? Nós tivemos aí, então, o Vila consolidando a liderança e a classificação, e o América deu uma dormida, o Serra Negra acabou reagindo e embolou o campeonato de vez aí. Uma rodada boa para quem está organizando o campeonato, né? Todo mundo com chance. O Carajás, que não era cotado para chegar, ultrapassou o América, que era um dos favoritos para disputar aí. É lógico que tem mais 4 rodadas, tudo pode acontecer. Mas uma rodada muito boa, o Serra Negra vem crescendo. Palmeiras reagiu, trouxe 3 jogadores de Biar para reforçar seu grupo. Então, com isso, foi uma rodada interessante. Para o campeonato, foi maravilhosa, né? Então, acredito que vai ter emoção até na última rodada. Porque campeonato que classifica os 8, fica que só joga para cumprir tabela, não tem graça. E essa primeira divisão este ano está emocionante por causa disso. O Santos, que iniciou a competição super bem, metendo 4-0 no Madureira, é o lanterna da competição hoje, nos critérios, porque tem só uma vitória. Então, é um campeonato super interessante. Equipes se preocupando, se reforçando, e eu acredito que vai ser só jogo bom da agora para frente aí, principalmente nessa próxima rodada. Bom, vamos então com a seleção da rodada que você já apresentou no nosso programa no Esporte Hoje, no rádio, né? Através da Rádio Rainha da Paz, 810 AM, pode ouvir lá todo dia, 6h15 da noite, e também na RádioHoje.com, você pode acompanhar a gente pela internet aí, no site da rádio web da Rede Hoje, que é a Rádio Hoje. Bom, vamos lá então com os melhores desta 4ª rodada, da 7ª rodada da primeira e a 4ª da segunda divisão. O goleiro Rafael do Carajás, um garoto novo, vem crescendo, fazendo boas atuações, então nessa rodada aí. Lateral direito, Cafu de Santos, o esquema do Santos favorece, né, que ele gosta bastante de apoiar, apoiou bastante no jogo. Zagueiro central, Donato Serra Negra, parou o ataque americano. Quarto zagueiro, Rodrigo Leão do Vila Novense, seguro como sempre. Lateral esquerdo, Tianinho do Santos, outro que fez um gol, um belo gol, ainda fez bons cruzamentos. Médio volante, o veterano Toninho Oliveira do Carajás, vem sempre destacando também no setor ali do meio campo, dando experiência para a garotada ali no meio. Segundo volante, Rodrigo do Palmeiras, o jogador preparou, fez academia e vem desempenhando um bom papel, está muito bem condicionado fisicamente. Embora eu coloquei o Mário Jorge de médio volante, de meia direita, mas ele jogou como atacante. Então, no meu time que está jogando sempre no 4-3-3, estilo futebol europeu, né? Está voltando esse esquema antigo, que era muito bom. Então, Goodbye armando a jogada ali. E na frente ali, Chocolate, do Carajás. O Goodbye, que é do Asa Negra, meia esquerda, né? Formando meio campo Tony Oliveira e o Rodrigo. Então, na frente, o Flávio William, Chocolate, e o Mário Jorge atacando o Palmeiras, que foi autor de 3 belíssimos gols. Gols esses que colocou o Palmeiras novamente na briga pela classificação. Então, boa essa seleção. Treinador Lincoln Gutenberg do Asa Negra, embora o Tata venha fazendo um papel exuberante, né? Destacando ele, líder absoluto. Não tem nem jeito, né? Tem nem jeito, não, mas é só que o Lincoln Gutenberg tem um plantel modesto, né? E vem fazendo uma boa competição com o Asa Negra.
Então acredito que é merecida, lógico, vai entrar, vai ter a segunda fase, aí o Villanovense, que é uma equipe de ponta, está super bem, vai entrar nas próximas rodadas. Mas o Lincoln Gutenberg, eu gosto de valorizar o trabalho desse pessoal que faz uma equipe modesta jogar bem, então por isso. Então boa seleção. O Goodbye fez um golaço esse mês. E a segunda divisão? E a segunda divisão, o destaque para o Juninho, centroavante de Pedro. Além de fazer um gol, movimentou bastante, são um centroavante que gosta bastante de finalizar, e eu gosto de centroavante fominha, aquele que gosta sempre de jogar em direção ao gol. Então fez uma boa partida esse centroavante da equipe de União de Pedros. Bom, tá aí então a seleção da rodada, né, do nosso Antônio Cunha, e no final do ano a gente vai escolher aqueles que entrarem mais vezes aqui para receber, né, a homenagem da equipe versátil da rede hoje. Bom, vamos então com a rodada agora da primeira divisão nesse final de semana. Chapa na tela aí pra gente, Ney. Aí, ó. O Santos e América vão jogar sábado às 3 horas da tarde no estádio Pedro Alves. Esse aí é o jogo da rodada, evidentemente o jogo de transmissão aí da nossa rede hoje, da rádio Rainha da Paz. Colorado e Palmeiras também sábado, 3 da tarde no Velho de Dino. Madureira e Macaúba sábado, 3 da tarde no Daniel Caldeira. Nacional e Carajás domingo, 10 da manhã no Pedro Alves. Asa Negra e Villanovense domingo, 10 da manhã no Velho de Dino. Santa Teresa e Serra Negra domingo, 10 da manhã no Daniel Caldeira. E aí, o Antônio Cunha, qual o destaque desta rodada aí que você acha o jogo vai pegar mais fogo aí? Tá até difícil fazer, Luiz. Eu suponho, por exemplo aí, Santa Teresa e Serra Negra, o clássico lá do bairro, né? Então o bicho vai pegar lá, o Santa Teresa com 10 pontos, o Serra Negra com 8, então o bicho vai pegar. Santos vai jogar uma cartada decisiva contra o América, que vem de derrota pro Serra Negra. Então só bons jogos. Talvez Villanovense e Colorado, o Villanovense vem sobre essa... mais tranquilo. Villanovense e Asa Negra, né? Villanovense e Asa Negra. Isso, Villanovense e Asa Negra. Talvez é um jogo menos... menos complicado. É, mas o Asa Negra precisa dos pontos também, né? Então não tem um jogo aí que pode falar que é moleza aí. E aí você tem time que tá na beirinha ali também, que é o Macaúbas, o Madureira, então, vão jogar entre si um, que vencer dá um passo importante e perder praticamente. Fica praticamente na segunda. É, vai ser difícil a rodada, muito boa. Ok, um abraço para você, nós voltaremos na próxima semana e agradecendo a sua audiência aqui na TV Ouro Verde, Canal 11, Rede Minas de Televisão e na Rede Hoje. Valeu, galera, um abraço. Com investimentos no esporte, lazer e cultura, a Prefeitura de Patrocínio está promovendo saúde e qualidade de vida para todos. Nós aqui trabalhamos com ginástica, aeróbica, caminhada. Estou respirando melhor, estou mais leve. Eu e minha irmã, nós sempre quisemos fazer balé, sabe? Hoje a gente conseguiu realizar esse sonho. Esporte e lazer com respeito ao cidadão. É assim que estamos construindo uma cidade melhor. Prefeitura de Patrocínio. Desenvolvimento para todos. Viajar de ônibus é mais seguro. Pelo Expresso União, suas viagens são mais confortáveis e rápidas. Os carros são equipados com DVD, banco semi-leito com apoio para pernas e pés, ar-condicionado, geladeira e toalete. Carro estacionado na rodoviária mais próxima. Expresso União deseja uma boa viagem. Comida de qualidade e excelente preço, Restaurante Dona Irene Comida Caseira. Aquele sabor de comida da mamãe. Self-service à vontade e entrega de marmitex em domicílio. Adelino Rodrigues da Cunha, a 200 metros da Santa Casa de Patrocínio. Diz que entrega 3832-4465. Prepare-se para conhecer um dos maiores parques gráficos do Alto Paranaíba. Qualidade na impressão, no acabamento. E agora, na pré-impressão com o CTP, em patrocínio Gráfica Real. No Espetinho do Braulio, você se diverte. Toma uma cerveja gelada com os amigos. Conhece gente nova num ambiente descontraído. Sem abrir mão do prazer de saborear variados tipos de espetos. Feitos com qualidade para agradar todos os gostos. Venha ao Espetinho do Braulio. É diferente.
Por que será que a Gazeta de Patrocínio é tão popular? Porque ela está sempre envolvida. Eu que sou uma pessoa ligada à pecuária, isso faz parte da minha vida. E a Gazeta está sempre presente com a gente. O jornal hoje que acompanha o crescimento da nossa Patrocínio. Tem duas edições por semana, uma tiragem grande de jornais aqui na cidade. Então é a criatividade e inovação. Gazeta de Patrocínio, o jornal que todo mundo lê.